Esse aqui é um split de 12.000 BTU, tá? Quando eu ligo ele, ele vibra muito. Aquele até tá baixa a vibração ainda, porque eu acabei de ligar. Lá é o outro de 12.000, aquele lá tá normal, tá? A gente comprou 4 ar-condicionado split. Os 13 aqui estão normal, né? São 2 frios de 9, aqui lá de 12 tá normal. Agora esse aqui de 12, ele faz uma vibração enorme. Eu liguei ele, vou deixar filmando aqui pra vocês verem, tá? Mas aqui tá a instalação dele, não tem nada encostando nele que justifique a vibração, tá? Tá ali os apoios de isolação, o suporte, tá? Vou esperar um pouco agora, porque ele vai começar a aumentar a vibração do barulho. Aqui ainda tá baixo. E a vibração, ela é toda na lataria mesmo. Ela é na própria máquina, entendeu? Aqui na lateral. Quando ele tá vibrando muito, se tu aperta um pouco a lataria assim, bota a mão, ele diminui a vibração. Mas e mesmo assim, fica vibrando ainda barulho alto, né? Mas ele normal assim, a vibração dele é muito forte. Vou esperar um pouco. Ó, começou um pouco. Ó. É muito forte o barulho. E é só essa máquina que faz esse barulhão. As outras estão totalmente normais, só essa aqui.